dia, boa tarde, boa noite. Brasil! E aí, tudo beleza? Tudo maravilha? Tudo bem com vocês? Tudo bem? A partir de agora, o jornal, temos um jornal cheio de notícias até o fim. Edição de quinta-feira, ou melhor, sexta-feira, 15 de janeiro de 2021. Vamos às notícias. Túnel do Tibau em Niterói desmorona após passar por obra de R$1 milhão. Agendamento de vacinação é usado para aplicação de golpes. Avião que irá buscar 2 milhões de doses da vacina da Covid-19 é reprogramado para decolar nesta sexta-feira. Resolução libera piscinas e áreas de lazer em condomínios. Covid-19, vacina está prevista para chegar ao Rio no domingo. Prefeitos afirmam que data de Pazuello para início da vacinação é dia 20 de janeiro. 7 estados brasileiros não têm estoque suficiente de seringas para vacinação. Municípios do Rio organizam ano letivo, mas sindicatos e pais temem volta às aulas presenciais. Brasil tenta usar avião da Força Aérea dos Estados Unidos para transporte de oxigênio no Amazonas. Na coluna Futebol Esporte Companhia, TJRJ rejeita recurso de Levenciano e mantém Salgado como presidente eleito Vasco. Pressão de torcedores pode fazer nova diretoria do Botafogo desistir de manter Barroca em nova temporada. É, também puder, o Botafogo tá caindo, né? Essa é a ideia do brasileiro. Estado e Prefeitura do Rio liberam público em estádios. O país discorda. Empresários de Lincoln pedem ao Flamengo que jogador tire folga nos próximos 4 dias. Marcos Braz garante confiança em Ceni. Pode saltar sem paraquedas que ofereça proteção. Vasco encaminhou ofício à CBF para que o torneio seja reconhecido como semelhante ao Mundial de Clubes. Eita, ai. Na coluna Gaza, mãe de Maria Cardi revela ser contra a reconciliação com Arthur Aguiar. A fé de Carla Prata visita o filho pela primeira vez. André Surak surpreende seguidores ao aparecer com o rosto repaginado. Fã idosa do documentário de Anitta processa cantora Netflix. Dizia que ia mandar matar minha família, diz Duda Reis sobre o livro do Boel. Em depoimento, Duda Reis revela que foi dopada e estuprada por Nego do Borel. Ex-BBB Ive Moraes diz que não tinha raiva de Babu Santana, que não sabia jogar. Influenciadora Lisa Barcelos chora após perder fãs por causa de caso com Nego do Borel. Após episódio de agressão, Henrique Castelli agradece apoio dos fãs. Na coluna WhatsApp, cartaz anti-eletricidade dos anos 1900. Isso é a verdade? Um homem foi vacinado 2 vezes contra a Covid-19 na Argentina. O portal G1 publicou notícia ligando a explosão de jet ski ao presidente Jair Bolsonaro. No saque bizarro, culto sexual desbaratado tinha placar para homens disputarem quem fazia mais sexo. Eita, mas... E a última do JA, uma piadinha para levantar o seu astral. Jornal André Mioni começa agora. A Manco é parceria.
garantia além da obra. Nossa, maravilha. Chega mais. Ó, troquei toda a parte elétrica e hidráulica. O segredo aqui tá na escalação. É tudo a manco. Rapaz, Matias, você é parceiro mesmo, hein? Ficou uma maravilha. E usando a manco, né, seu Túlio? É golaço. Golaço? Túlio, maravilha, chega aos 1.001 gols. Mais uma, minha conta. A Amanco tem soluções com produtos de qualidade para a vida do brasileiro. Pensou em parceria? Pensou em Amanco. Amanco! Amanco! Mais um pra conta. Boa, seu Túlio. O Big tem de tudo para colocar mais sabor no seu dia. Tem de tudo para qualquer receita e para sua mesa ficar linda. Tudo junto num só Big. Bom, Big barato, vem pro Big. Paris, 1902. São criadas as pastilhas Valda. Em 1914, era um sucesso em todo o mundo e chegavam ao Brasil. Superaram duas guerras e as pastilhas Valda não pararam de evoluir. Hoje, pastilhas Valda está presente em vários países. São várias opções com timol, eucaliptol, própolis e gengibre e vitamina C. Pastilhas Valda é alívio imediato na dor de garganta e na tosse. Pastilhas Valda, saúde para toda a família. O Brasil está em ação e o Ministério da Saúde segue trabalhando firme para você seguir em frente com toda a proteção contra a Covid-19. Foram distribuídos medicamentos, equipamentos e repassados mais de R$62 bilhões para estados e municípios. E em breve, tão logo sejam aprovadas as vacinas, serão definidos os critérios para os grupos que podem ser vacinados. Tudo para você exercer o seu direito de se vacinar, se tiver a indicação. Para isso, todas as etapas de segurança precisam ser cumpridas. Informe-se, prepare-se, cuide-se. Baixe gratuitamente o aplicativo Conecte SUS e tenha sua caderneta digital de vacinação em mãos com seu histórico de vacinas. Avise amigos, vizinhos, parentes para que também baixem o Conecte SUS. Acesse gov.br/saúde para saber mais. Brasil imunizado, somos uma só nação. Só quem faz parte da família te oferece uma conta digital com tantos benefícios e acesso a descontos exclusivos em nossas lojas. Conte com a Pernambucanas. Estamos juntos pro que der e vier. Embeleze. Sempre linda, sempre eu, Novex. Sempre novo, sempre liberado, se joga, é vegano, quem curte, resultado na hora, Novex Superfood, tô com Novex, feito pra mim, sou linda, forte, empoderada, do meu jeito, sou assim, lisondulado, cacheada. E você aí? É você mesmo, que está me assistindo. Já deu seu like bem gostoso? Não, cara! Dê o seu like! Assim você vai fazer o canal André Amorim crescer ainda mais. E fazer o André Amorim ser mais conhecido nas redes sociais e nos meios de comunicação, certo? Ah! Já conhece o canal André Amorim? Não? Anota aí, ó! Canal André Amorim. O canal cheio de vídeos até a fim. Certo? Canal André Amorim. Simples assim. Ah, já deu uma badalada no sininho? Blim, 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 blim. Ó, ative o sininho para receber as notificações do nosso jornal André Amorim e dos vídeos aleatórios que eu gravo para vocês. Que me assistem no canal André Amorim, tá bom? E agora, as notícias, por favor. Muito bem, estou de volta com mais uma edição do Jornal André Amorim. Só corrigindo a informação, esta edição é de sexta a domingo. Sexta, dia 15, sábado, dia 16 e domingo, dia 17 de janeiro de 2021, tá bom? Só corrigindo a informação.
Túnel do Tibau em Niterói desmorona após passar por obra de R$1 milhão. O ambientalista fez o registro das imagens de como está o local. O túnel do Tibau, que faz a ligação entre o mar e a Lagoa de Piratininga, em Niterói, voltou a desmoronar nesta quarta-feira, dia 13, impedindo a passagem do fluxo de água para a lagoa. Imagens divulgadas nas redes sociais do ambientalista Paulo Oberlander mostram que a obra de contenção realizada em 2020 pela Prefeitura de Niterói, no valor de R$1 milhão, não teve efeito. Neste momento, a passagem está obstruída por centenas de rochas e sua estrutura está em risco. A Prefeitura de Niterói gastou R$1.300.000 e jogou nosso dinheiro fora na tentativa frustrada de desobstrução do túnel da Lagoa de Piratininga. Hoje, 13 de janeiro, as rochas fecharam por completo e mais um grande desabamento. Muito triste ver esta cena de novo e a lagoa sofrerá uma nova mortandade de peixes, lamentou o ambientalista que costuma frequentar o local para pescar e também para inspecionar a estrutura do local. De acordo com informações do jornal Globo, a Comissão de Saneamento Ambiental da Alerj, COSAN, por meio do seu presidente, o deputado estadual Gustavo Schmidt, enviará as imagens para o Ministério Público, INEA, CREA e Prefeitura solicitando informações sobre as obras realizadas do túnel. O jornal Dia entrou em contato com o presidente para saber como e quando as denúncias serão realizadas. Até o momento, não obtivemos resposta. Procurada, a Prefeitura de Niterói informou que a coordenação do Programa Região Oceânica Sustentável, PRO Sustentável, iniciou as obras de desobstrução do canal da Lagoa de Piratininga em agosto. A intervenção teve como objetivo restabelecer o fluxo hídrico entre a Lagoa de Piratininga e o mar, já que no início de 2019 houve desmoronamento de rochas do túnel do Tibau, o que interrompeu parte desta troca. Em nota, a Prefeitura disse ainda que a construção do túnel do Tibau foi feita pelo INEA em 2008, sendo de responsabilidade do órgão estadual e a obra de desobstrução. No entanto, após entendimento entre o município e o INEA, a Prefeitura de Niterói está realizando a obra. Ou realizou a obra, enfim. O contrato com a empresa que realiza o serviço terminaria em janeiro deste ano, 2021, mas foi prorrogado por mais 2 meses após o desplacamento de algumas rochas ocorrido no fim de dezembro de 2020, depois de uma intensa chuva na região. Na última visita feita pelo geólogo da empresa, foi identificado que há 4 principais pontos de instabilidade e que há ainda ocorrência de quedas de pequenos blocos. Por questões de segurança, a coordenação do programa reitera, como já vem sendo feito desde o início das obras, a importância de os cidadãos não acessarem o túnel pelas entradas da lagoa ou mar. A empresa contratada está finalizando estudos topográficos no interior do túnel para elaborar e entregar o produto final, relatório técnico de proposições de estabilidade com planilha orçamentária. Mediante as proposições apresentadas, a Prefeitura avaliará a viabilidade técnica e econômica das propostas e, posteriormente, licitará a obra de estabilidade definitiva. Vale ressaltar que a empresa Ecoblasting permanecerá com suas atividades de campo até que todas as rochas desabadas sejam retiradas do túnel do Tibau, disse a Prefeitura de Niterói em nota. Agendamento de vacinação é usado para aplicação de golpes. O Ministério da Saúde alertou que não oferece a opção de agendamento para tomar o imunizante. Golpistas estão utilizando o argumento de que vão agendar a vacinação para extorquir pessoas. O alerta foi dado nesta quinta-feira, dia 14, pelo Ministério da Saúde. Ainda de acordo com o órgão, o Ministério não oferece a opção de agendamento para tomar o imunizante. O @MinSaúde alerta para um novo golpe em nome do órgão. A ação visa clonar o seu número do aplicativo de mensagens e ter acesso aos dados do seu celular. Não caia nessa. O Ministério da Saúde não telefona para marcar vacinação e jamais pede este tipo de confirmação de dados. O Ministério da Saúde esclarece que não realiza agendamento para aplicação de nenhum tipo de vacina e nem envia códigos para celular dos usuários do SUS, Sistema Único de Saúde. Caso receba a solicitação de cadastro, não forneça seus dados e denuncie às autoridades competentes, disse a pasta em comunicado.
O órgão aproveitou o fato para reforçar que orienta os cidadãos a se preparar para a vacinação contra a Covid-19 através dos seus canais oficiais, como o site, redes sociais do Ministério e o aplicativo para celular Conect SUS, disponível tanto para Android como para iOS. Já sobre a data em que a vacinação começará mais cedo, o prefeito afirmou que o ministro da Saúde, Eduardo Pazuello, informou durante uma reunião realizada na quinta-feira, dia 14, que a campanha se inicia no próximo dia 20. Avião que irá buscar 2 milhões de doses da vacina Covid-19 é reprogramado para decolar nesta sexta-feira. O Ministério da Saúde afirmou que o adiamento é em razão de questões logísticas internacionais. O Ministério da Saúde informou nesta quinta-feira que o avião previsto para decolar nesta tarde para buscar 2 milhões de doses da vacina contra o Covid-19 em Mumbai, na Índia, embarcará apenas na noite de sexta-feira, dia 15, às 11 horas da noite. A pasta afirmou que o adiamento é em razão de questões logísticas internacionais. A pasta informou que uma aeronave da Companhia Aérea Azul decolará do aeroporto de Viracopos, em Campinas, em São Paulo, com escala ao aeroporto Guararapes, no Recife, Pernambuco. De acordo com a Azul, a aeronave que irá realizar a operação será equipada com containers específicos para garantir o controle de temperatura da carga, de acordo com as recomendações do fabricante. A volta ao Brasil será pelo Aeroporto Internacional do Galeão, no Rio de Janeiro, onde as doses serão armazenadas. O imunizante da AstraZeneca, Oxford, foi adquirido pelo Ministério da Saúde, junto ao laboratório indiano Serum, para garantir o início da vacinação dos brasileiros de forma simultânea e gratuita. As datas de retorno do avião ao Brasil, com a carga de vacinas estimada em 15 toneladas, ainda está sendo avaliada, de acordo com o andamento dos trâmites da operação de logística feita pelo governo federal em parceria com a Azul. De acordo com o Ministério, a vacina da AstraZeneca será distribuída aos estados em até 5 dias após o aval da Agência Nacional de Vigilância Sanitária, Anvisa, para assim dar início à imunização em todo o país de forma simultânea e gratuita. Vamos vacinar em janeiro. A vacina será distribuída simultaneamente em todos os estados na sua proporção de população e grátis, ressaltou Pazuello. O Ministério da Saúde tem o apoio da Associação Brasileira de Empresas Aéreas, ABA, por meio das companhias aéreas Azul, Gol, Latam e Voipass, para a logística de transporte gratuito da vacina para a Covid-19. A segurança de todo o transporte em terra até os estados terá o apoio do Ministério da Defesa. Governo diz a empresários que comprar vacina para funcionários será proibido. O governo federal disse a empresários em reunião virtual realizada na quarta-feira e promovida pela Fiesp, Federação das Indústrias do Estado de São Paulo, que a aquisição de vacinas por empresas para imunização de funcionários será proibida, apoiou o jornal Estado de São Paulo, respondendo a principal dúvida de executivos e donos de negócios, alguns dos quais já se movimentavam para importar doses. Representantes do Ministério da Saúde, das comunicações da Casa Civil, foram taxativos. A vacinação ficará a cargo do governo, que garantiu ter imunizantes para toda a população. A reportagem conversou com duas fontes que participaram da reunião. Um deles disse ter saído do encontro mais tranquilo do que entrou. Alguns presentes, no entanto, fizeram críticas à comunicação contraditória do governo em relação à vacinação. Além de afastar a possibilidade do setor privado fazer uma vacinação paralela, o governo também afirmou que já tem cerca de 500 milhões de doses contratadas. Outro recado foi de que, pelo fato de ter um programa de imunização já estabelecido, o Brasil poderá recuperar o tempo perdido em relação a nações que já vêm vacinando há mais de um mês. Do lado do governo, participaram o ministro-chefe da Casa Civil, General Braga Neto, o ministro das Comunicações, Fábio Faria, e o secretário-geral do Ministério da Saúde, Alcio Franco. Os empresários convidados para a reunião fazem parte de um grupo reunido pela Fiesp, chamado Diálogo Brasil, que visa aproximar o setor produtivo das decisões do Palácio Planalto. Uma das propostas das empresas, na tentativa de ajudar a acelerar a imunização,
é doar uma dose para a programação de imunização para cada vacina aplicada em um funcionário. No entanto, o argumento oficial para descartar a oferta foi de que com a produção, tanto pelo Instituto Butantan quanto pela Fiocruz, não haverá falta de imunizantes. A expectativa do governo é de que o país possa até se tornar exportador de vacinas mais para o fim deste ano. A exemplo do que foi comunicado pelo Ministério da Saúde, Eduardo Pazuello, a previsão da reunião foi de que a vacinação no país deverá começar ainda na semana que vem, entre os dias 19 e 20. Dilian, desde o início desta semana, o Jornal Estado de São Paulo teve conversas com diversos empresários, que se dividiam em dois grupos. O primeiro já se movimentava para importar imunizantes para seus funcionários e suas famílias. O segundo considerava antiético furar a fila dos grupos de risco definidos, idosos, profissionais de saúde e portadores de doenças crônicas. Uma grande varejista com dezenas de milhares de empregados chegou a dar os primeiros passos para importar vacinas para funcionários e seus familiares. A reportagem também apurou que uma empresa ligada ao setor automotivo também estava buscando alternativas para seus 3 mil colaboradores. Agora, essas iniciativas devem ser abandonadas. Por outro lado, outras companhias, mesmo antes do veto oficial, já tinham descartado usar seu poder econômico para que seus funcionários furassem a fila da imunização. O presidente de uma grande indústria disse em condição de anonimato que, após uma reunião de diretoria, ficou acordado que a empresa não buscaria comprar vacinas. Isso aí é sucesso para o nosso público interno. Nós achamos que em relação aos grupos de risco seria antiético. Então, faremos. Os empresários consultados disseram estar dispostos a dar apoio financeiro para agilizar a vacinação. As companhias aéreas já anunciaram que vão fazer o transporte das vacinas gratuitamente. Procurados, os Ministérios da Saúde, das Comunicações e da Casa Civil não se pronunciaram até o fechamento da edição da quinta-feira, dia 14, do Jornal do Estado de São Paulo. As informações são do jornal O Estado de São Paulo. Resolução libera piscinas e áreas de lazer em condomínios. Texto prevê que as áreas de lazer dos prédios devem ampliar o horário de funcionamento. Os condomínios precisam observar as normas de higiene. A resolução das Secretarias de Saúde Estadual e Municipal, publicada nesta quarta-feira no Diário Oficial, traz novas medidas contra o coronavírus, com restrições e flexibilizações de atividades, como a liberação de áreas de lazer particulares, como piscinas de condomínios. O texto prevê que as áreas de lazer dos prédios devem ampliar o horário de funcionamento e os condomínios precisam observar as normas de higiene. A capacidade de público depende do risco para o coronavírus estabelecido pelo Centro de Operações de Emergências, COE, COVID-19, a partir do boletim epidemiológico semanal. O último boletim divulgado no dia 8 trazia 18 bairros com alto risco. Confira a lista no final da reportagem. Em bairros com risco moderado, não há limitação. Já em locais com risco alto, a limitação de público deve ser de 2/3 da capacidade interna. Em regiões com risco muito alto, é permitida a metade da capacidade. Decreto revoga a presença de público nos estádios. Nesta quinta, a Prefeitura do Rio publicou no Diário Oficial o decreto que revoga a presença de público nos estádios cariocas. A volta aos torcedores nas arquibancadas estava prevista na resolução conjunta. No entanto, o prefeito Eduardo Paes disse em uma rede social que ia revogar a medida horas depois da publicação no DO. A decisão de liberar os estádios com uma ocupação mínima de 1/10 está correta, tecnicamente, de acordo com nossa Secretaria de Saúde. No entanto, obviamente, se trata de medida quase impossível de ser fiscalizada. A medida será revogada. Mínima. Não. Máxima. Escreveu o prefeito do Rio em uma rede social. Confira as outras mudanças. Os cinemas e teatros devem ampliar o horário de funcionamento, a despeito da classificação. Locais com risco moderado devem funcionar com metade da capacidade. Risco alto, 1/3 da capacidade. Risco muito alto, 1/4 da capacidade, com distanciamento de 2 metros. Para os supermercados e farmácias, em regiões de risco moderado, não há restrições. Risco alto, 2/3 da capacidade. Risco muito alto, metade da capacidade, ampliação obrigatória do horário. Os shoppings devem funcionar com 3/4 da capacidade em regiões com risco moderado. Risco alto, 2/3 da capacidade. Risco muito alto deve ser fechado, exceto para entrega em domicílio. Em caso de risco muito alto, as seguintes atividades devem ser suspensas: ambulantes e feirantes, estádios e ginásios, clubes, museus, galerias e exposições de arte, aquário, conferências, convenções e feiras comerciais. Confira a lista de classificação dos bairros.
bairros com alto risco para a Covid-19. Zona Norte: Tijuca, Rio Comprido, Vila Isabel, Meia, Irajá, Madureira e Anchieta. Zona Oeste: Bangu, Campo Grande, Santa Cruz, Realengo e Barra da Tijuca. Zona Sul: Botafogo, Copacabana e Lagoa. Região Central: Ilhas Paquetá, Centro e Santa Teresa. Bairros com risco moderado: Zona Norte: São Cristóvão, Ramos, Penha, Inhaúma, Ilha Governador, Pavuna, Jacarezinho, Complexo do Alemão, Maré e Vigar Geral. Zona Oeste: Guaratiba, Jacarepaguá e Cidade de Deus. Região Central: Zona Portuária. E Zona Sul: Rocinha. Covid-19. Vacina está prevista para chegar ao Rio no domingo. As doses serão aplicadas em mais de 450 locais da cidade, entre clínicas da família, centros municipais de saúde, escolas e locais do modelo drive-thru. O voo que parte nesta sexta-feira do Recife, em Pernambuco, para buscar os 2 milhões de doses da vacina contra o Covid-19 prontas para ser aplicadas na população, deve chegar ao Aeroporto Internacional do Galeão neste domingo. A data é uma previsão inicial, segundo a concessionária Rio Galeão, que administra o aeroporto. A concessionária informa ainda que, caso seja necessário que as doses permaneçam por um determinado período no aeroporto, o terminal de cargas, TECA, já conta com uma estrutura de câmaras frigoríficas para o acondicionamento das vacinas. Os 2 milhões de doses são fabricados pelo Laboratório AstraZeneca, em parceria com a Universidade de Oxford, e foram adquiridos pelo governo federal junto ao Instituto CERN, da Índia, onde as doses foram produzidas. Ainda de acordo com a concessionária Rio Galeão, após a chegada dos 2 milhões de doses da Índia, está previsto para desembarcar no aeroporto o insumo IFA, insumo farmacêutico ativo, matéria-prima da vacina AstraZeneca, Oxford, que será utilizada pela Fiocruz para a fabricação de 100 milhões de doses entre os meses de fevereiro e julho. O desembarque tem previsão para acontecer na próxima semana. Vacinação no Rio. A Secretaria Municipal de Saúde, SMS, informou que na cidade do Rio a vacinação terá início nos próximos dias, mas não precisou de datas. Ou não precisou ainda dizer quais as datas. Segundo a SMS, a vacinação vai acontecer em 450 pontos do município, a maioria deles em clínicas da família e centros municipais de saúde, além de escolas e locais do sistema drive-thru, em que a pessoa vacinada sem sair do bairro. Serão 10.500 profissionais envolvidos na campanha de vacinação contra a Covid-19. Segundo a SMS, na primeira fase, deverão ser imunizados 2,3 milhões de pessoas dos seguintes públicos-alvo: trabalhadores da saúde, pessoas a partir de 60 anos, pessoas com comorbidades, professores, indígenas, quilombolas, profissionais das forças de segurança e salvamento, funcionários dos serviços essenciais e agentes do sistema prisional. A Secretaria Municipal de Saúde também informou que a Câmara Fria para o acondicionamento das doses já está preparada na central de logística da pasta, assim como a estratégia para transporte e armazenamento das doses para os pontos de vacinação. Segundo a SMS, outras 350 câmaras foram compradas para garantir o armazenamento adequado nas unidades de saúde. Prefeitos afirmam que data de Pazuello para início da vacinação é o dia 20 de janeiro. Previsão depende, no entanto, de liberação dos imunizantes para uso emergencial pela Anvisa. Prefeitos que participaram de reunião nesta quinta-feira, dia 14, com o Ministério da Saúde, afirmaram que, de acordo com o ministro da pasta, Eduardo Pazuello, a vacinação em todo o Brasil terá início na próxima quarta-feira, dia 20. A previsão depende, porém, da liberação dos imunizantes AstraZeneca e Coronavac para uso emergencial por meio da Agência Nacional de Vigilância Sanitária, Anvisa. A expectativa é de que a decisão seja anunciada no próximo domingo, dia 17. Em sua rede social, o prefeito de Florianópolis, Jean Loureiro, foi um dos que fizeram o anúncio da próxima quarta-feira como o dia de início da vacinação após a reunião. Apesar de ter escrito dia 21, ele se corrigiu logo abaixo para a data correta, 20 de janeiro. Segundo o portal G1, outras prefeituras também confirmaram a data na saída da reunião com o Ministério da Saúde, como Salvador na Bahia, Curitiba no Paraná, Cuiabá em Mato Grosso, Maringá no Paraná, Ribeirão Preto em São Paulo e Araucária no Paraná.
Um avião estava previsto para decolar ainda nesta quinta-feira rumo a Mumbai, na Índia, para buscar 2 milhões de doses da vacina da AstraZeneca Oxford contra a Covid-19. O imunizante foi adquirido pelo Ministério da Saúde, junto ao laboratório indiano Serum, para garantir o início da vacinação dos brasileiros de forma simultânea e gratuita. No entanto, a pasta informou que o voo acontecerá apenas na noite de sexta-feira, dia 15, às 11 horas da noite. Em entrevista ao canal Globo News, o presidente da Frente Nacional dos Prefeitos, Jonas Donizete, também confirmou o dia 20, mas reconheceu que o adiamento no voo para buscar os imunizantes na Índia poderia prorrogar o início da vacinação para o dia seguinte, quinta-feira, dia 21, pela manhã. De acordo com ele, a vacina chegará para todos os municípios ao mesmo tempo, de forma equânime. A vacina vai chegar a todos os municípios. Os municípios serão tratados equanimemente. Na mesma data que chegar para um, chegará para outro, destacou. Questionado pelo jornal Dia, o Ministério da Saúde ainda não se posicionou sobre a confirmação da data de 20 de janeiro. 7 estados brasileiros não têm estoque suficiente de seringas para vacinação. Informação foi enviada pelo Ministério da Saúde ao Supremo Tribunal Federal. 7 estados brasileiros não têm estoque suficiente de seringas para suprir a demanda inicial de vacinação, caso haja disponibilidade imediata de 30 milhões de doses no país. A informação foi dada pelo Ministério da Saúde ao Supremo Tribunal Federal nesta quarta, dia 13. Ao todo, as unidades federativas do Brasil possuem 80 milhões de seringas e agulhas para o início da imunização contra o novo coronavírus, segundo a manifestação enviada. As informações são do blog do Fausto Macedo para o Estadão. Acre, Bahia, Espírito Santo, Mato Grosso do Sul, Paraíba, Pernambuco e Santa Catarina são os estados que não teriam estoque suficiente de seringas para o início da vacinação. De acordo com o Ministério da Saúde, o quantitativo disponível no conjunto dos estados é suficiente para o início da campanha de vacinação contra a Covid-19 em janeiro e fevereiro, uma vez que o fornecimento e a distribuição das vacinas serão realizadas de forma gradual. O envio da manifestação foi motivado pela decisão do ministro do STF, Ricardo Lewandowski, que deu prazo de 5 dias na última quinta-feira, dia 7, ao ministro da Saúde, Eduardo Pazuello, para que fosse informado sobre os materiais necessários para o início da imunização no Brasil. A ação partiu de movimento do Partido Rei de Sustentabilidade, que alegou ao Supremo que o governo federal estava lançando obstáculos ao adequado emprego das vacinas que devem ser adquiridas. O objetivo é que haja comprovação de insumos suficientes para iniciar a vacinação, ao menos com os 4 grupos prioritários definidos pela saúde em seu plano de imunização. Caso não haja estoque, a sigla quer fazer com que o Supremo obrigue o governo a se movimentar para a aquisição desses materiais. O governo federal afirma que realiza ações por meio do Ministério da Saúde para aumentar o estoque de insumos do país com 7 milhões de seringas adquiridas em um pregão, além do aumento da quantidade de materiais adquiridos pela OPAS, que passou de 40 milhões para 190 milhões. Há também a previsão de republicar o processo de licitação com quantitativos de 290 milhões de unidades. Municípios do Rio organizam ano letivo, mas sindicatos e pais temem volta às aulas presenciais. Especialistas afirmam a necessidade do retorno seguindo as medidas sanitárias adequadas no combate à Covid-19. O secretário municipal de saúde do Rio, Daniel Sorans, afirmou na quarta-feira que o comitê científico da prefeitura irá se reunir na próxima segunda-feira, dia 18, para avaliar a reabertura das escolas municipais. No entanto, sindicatos estaduais e municipais, dos profissionais de educação e pais e responsáveis dos alunos não concordam com a volta presencial das aulas, apesar de especialistas afirmarem a necessidade do retorno seguindo as medidas sanitárias adequadas no combate à Covid-19. Municípios da região metropolitana e Baixada Fluminense já se organizam para iniciar o ano letivo à distância. A gente tem um ponto a ser discutido no dia 18, na primeira reunião do Comitê Científico, que é a questão da abertura das escolas, que é um ponto bastante sensível, que não está presente na resolução que foi publicada, mas foi muito questionada na quarta-feira. Quer dizer, na quinta, né? Enfim. A gente espera que o Comitê Científico possa falar quando vai abrir, como vai abrir, e se é possível começar a discutir a abertura das escolas neste momento, disse Sorans. Segundo a pesquisadora em saúde do Centro de Estudos em Gestão de Serviços de Saúde do COPEAD, UFRJ,
e membro do Comitê de Combate ao Coronavírus da UFRJ, Cristina Barros, a questão da abertura das escolas tem muitos pontos a ser debatidos. A especialista alerta sobre a saúde mental das crianças e adolescentes com as aulas online, mas também para a saúde física, caso seus grupos retornem em salas de aula. O que a gente viu ano passado foi um ano letivo, onde que, ainda que algumas crianças tenham tido aulas remotas, como uma tentativa de não haver uma perda acadêmica, a perda social foi gigantesca, e não necessariamente isso se traduziu em melhor cuidado, inclusive em relação à doença. É muito importante que a família entenda seu papel também como educadora. É importante que escolas, junto com os pais e com o governo, tenham medidas de monitoramento, medidas de controle de ambiente, de distanciamento social, água para lavar as mãos, diversas estratégias de separar turmas. Mas tudo certamente é possível se houver um direcionamento claro por parte do governo do que é prioridade, com a devida segurança e investimento, conclui. Apesar da recomendação da infectologista sobre a abertura das escolas, o Sindicato Estadual dos Profissionais de Educação do Rio de Janeiro, CEPRJ, e o Sindicato dos Professores do Município do Rio de Janeiro e Região, Simpro Rio, afirma que só haverá a retomada das aulas após a vacinação de comunidade escolar e acadêmica. A gente entende que presencial só é possível retornar após a vacinação de toda a comunidade escolar. As unidades escolares não têm condições iguais de um retorno com higiene, isolamento. Mesmo se tivesse, a gente tem visto, inclusive no final do ano, quando teve o retorno das escolas particulares, o tanto de casos que aconteceu, porque a escola é lugar de interação, de troca, então é muito difícil imaginar que se vai manter o distanciamento. Mas a gente entende que o ano letivo tem de começar assim. É preciso pensar nas estratégias, é preciso não deixar que esse fosso entre a educação pública e privada cresça mais, disse Viva Quiroga, coordenadora do CEP e diretora plena do Sintra. Na rede privada de escolas do Rio, as aulas retornaram presencialmente em setembro do ano passado, seguindo todas as recomendações de higiene e distanciamento social. Além disso, o Tribunal Regional do Trabalho da 1ª Região, TRT1, decidiu, na última quarta-feira, manter as aulas presenciais nas escolas e creches particulares da cidade do Rio. Segundo a sentença, os professores da rede particular de ensino do município do Rio de Janeiro, que fazem parte do grupo de risco definido pelas autoridades de saúde, são impedidos de retomar as atividades de forma presencial, devendo prosseguir com as aulas por meio remoto. No entanto, o Simpro afirma que as escolas só devem ser reabertas após a vacinação de toda a comunidade escolar e acadêmica. A gente sabe que a rede privada tem uma diferença da rede pública, até porque as aulas de fato começaram neste setembro na rede privada, com todas as dificuldades que tiveram. Mas a luta é a mesma. A gente entende que todo mundo precisa, tanto a rede pública quanto a rede privada, que os profissionais de educação e a comunidade escolar sejam vacinados antes que se retorne presencialmente. Achamos que o retorno no ano passado foi um erro, e os números de contaminação nas escolas comprovam isso, que a nossa avaliação estava acertada. Então, a gente vai manter essa mesma luta da vacinação pela vida neste momento, em ambas as categorias, na rede pública e privada, afirmou Duda. Apesar da decisão judicial, pais responsáveis, assim como os sindicatos, estão temerosos e não concordam com a volta às aulas presenciais neste momento. A maioria acredita que o retorno às salas de aula não é seguro para os alunos. Natália Martins, mãe de Guilherme Martins, de 13 anos, aluno do 9º ano do Ensino Fundamental 2, contou ao jornal Dia que não pretende deixar o filho retornar à escola na situação atual. Não acho seguro a volta às aulas presenciais e, sinceramente, apesar de especialistas dizerem o contrário, não acho saudável mentalmente, porque são tantas as crianças que serão expostas a tantas regras rígidas que será muito estressante tanto para as crianças quanto para os professores. Não deixaria meu filho voltar, apesar da escola estar fisicamente preparada para isso. Temos de entender que a escola é muito mais que quatro paredes. E se não puder ter interação, a aula presencial perde o sentido disso. Como a filha no 6º ano do Ensino Fundamental 2, Edilson Cosmo concorda que não é segura a volta às aulas presenciais, apesar das escolas seguirem os protocolos, e afirmou que é preciso paciência e compreensão no momento. Os números não param de crescer, e os principais motivos são as aglomerações. Por mais que as escolas se comprometam com os protocolos, é muito difícil evitá-los. Paciência e compreensão com o momento e as dificuldades impostas pela pandemia acredito que seja o que mais temos exercido neste momento. Preocupa a ausência da sociabilização e das atividades em grupo, que
que ajudam muito no desenvolvimento social. Mas temos de ser competitivos e colaborar com o aprendizado em casa. Ano letivo de 2021 no estado do Rio. Na rede estadual, o ano letivo está previsto para começar no mês de fevereiro. A Secretaria de Estado de Educação do Rio de Janeiro, SEEDUC, está considerando duas possibilidades de modelos de ensino. O híbrido, isto é, remoto presencial, com turmas em sala de aula em dias alternados, ou somente remoto, a ser adotado de acordo com as recomendações do Comitê Científico e das autoridades de saúde. Para o ensino remoto, além do material didático impresso produzido pelos professores da rede, a Secretaria de Educação planeja adquirir um link patrocinado para que os alunos tenham acesso limitado aos conteúdos oferecidos, acesso ilimitado aos conteúdos oferecidos pela internet. A SEEDUC também deve focar na construção de um novo modelo de avaliação diagnóstica a ser aplicado a todos os alunos de todas as séries, com o objetivo de entender as possíveis lacunas do aprendizado deixadas ao longo de 2020. Confira como será o ano letivo na região metropolitana e Baixada Fluminense. No Rio de Janeiro, o ano letivo de 2021 da Rede Municipal de Educação do Rio vai começar em 8 de fevereiro com alunos, ou melhor, com aulas de forma presencial ou virtual, e terminar em 17 de dezembro. As aulas foram definidas pelo secretário municipal de Educação, Renan Ferreirinha. O ano letivo de 2021 de Educação Infantil e do Ensino Fundamental do Rio terá 202 dias, dois a mais que o mínimo necessário. O recesso do meio do ano será entre os dias 12 e 23 de julho, mesmo período adotado pela Rede Estadual de Ensino. Neste momento, a Secretaria Municipal de Educação está focada no processo de matrículas e em planejar como as aulas vão voltar. Para isso, está sendo estruturado o protocolo sanitário junto com a saúde, o sistema integrado de monitoramento de casos e um plano de contingência para dar segurança ao retorno presencial das aulas. Em breve, o SME fará uma consulta com o Comitê Especial de Enfrentamento da Covid-19, além de ouvir a comunidade escolar para definir a data da falta presencial. Niterói. Em Niterói, o novo ano letivo está previsto para iniciar em março. A Prefeitura de Niterói criou um gabinete de coordenação das ações de volta às aulas na rede pública municipal de ensino, composto por membros da Secretaria de Educação, de Saúde, Planejamento, Assistência Social, Cultura e Fazenda. O grupo é formado por uma força-tarefa multissetorial que vai avaliar o avanço da pandemia da Covid-19 e traçar as estratégias para o retorno seguro às aulas na cidade. O secretário municipal de Educação, Vinícius Vu, explicou que o trabalho para a retomada da volta às aulas com segurança seguirá três pilares. O primeiro é a ação transversal ao governo, com resgate destes estudantes, criando um ambiente seguro. O segundo é tornar a escola atrativa, o ambiente acolhedor. E o terceiro é dar segurança sanitária, para que profissionais de educação e alunos retornem. Inicialmente, o retorno das aulas será de forma híbrida, explicou o secretário. Vamos apostar no processo de aprendizado para tentar fazer com que o ambiente escolar esteja voltado para isso. Niterói se tornou referência nas ações de combate ao coronavírus. Temos a mesma responsabilidade nas ações para a educação. Precisamos evitar a todo custo que a pandemia sirva à consolidação das desigualdades sociais do Brasil, disse. O gabinete de coordenação das ações de volta às aulas será coordenado pela Secretaria Municipal de Planejamento, Orçamento e Modernização da Gestão e tem prazo de até 30 dias para apresentar ao prefeito uma proposta de prazo e condições para a retomada das aulas presenciais. São Gonçalo. Segundo a Secretaria de Educação de São Gonçalo, o ano letivo começa no dia 8 de fevereiro, inicialmente com aulas de forma remota, sem redução de carga horária. A previsão é de que o ano letivo se encerre no dia 22 de dezembro. As atividades pedagógicas são ministradas pelos professores em home office, através de redes sociais, como grupos de WhatsApp e apostilas. O retorno presencial seguro dos alunos e professores está condicionado à autorização das secretarias de saúde, por causa da pandemia do novo coronavírus. De acordo com o calendário divulgado, o recesso acontecerá no mês de julho, entre os dias 19 e 29. Mesquita. O ano letivo de 2020 da Rede Municipal de Mesquita terminou no último dia 12 e o início do ano letivo de 2021 está previsto para o dia 1º de março. A previsão é de que seu encerramento seja em 22 de dezembro. Segundo a Secretaria Municipal de Educação, já foi feito um plano para a retomada das aulas nas escolas municipais, em parceria com a Saúde e Assistência Social. Porém, é importante frisar que, apesar da necessidade da criação desse plano,
Isso não significa que as atividades presenciais voltarão com o início do ano letivo de 2021. Uma análise epidemiológica está sendo executada e seu resultado será fundamental para a definição do formato de ensino que será adotado, se será 100% remoto ou híbrido, ou seja, também com atividades presenciais, por exemplo, explicou a pasta em nota. Duque de Caxias. A Secretaria Municipal de Educação de Duque de Caxias elaborou no ano passado um protocolo de retorno às aulas por meio do Comitê Intersetorial, instituído pela própria CME, em parceria com representantes de órgãos públicos e sociedade civil organizada. O documento tem por objetivo planificar o retorno seguro da comunidade escolar das aulas presenciais no que tange aos aspectos sanitários, pedagógicos, de higiene e saúde, com vistas à prevenção da Covid-19. O ano letivo começará em fevereiro, porém, a SME ressalta que o retorno presencial ocorrerá apenas quando houver autorização dos órgãos competentes, frente à situação da pandemia. Paralelamente, durante o recesso, a data e o procedimento para a volta às aulas estão sendo avaliados para que ocorra de maneira organizada e segura. A SME ressalta que o ano letivo da rede municipal não será prejudicado e que as aulas serão realizadas normalmente, seja no sistema híbrido ou presencial. São João de Meriti. Já a Prefeitura de São João de Meriti, por meio da Secretaria Municipal de Educação, deve realizar uma reunião nesta sexta-feira com o Ministério Público para que a pasta possa apresentar o plano de retorno às aulas. O calendário será definido após a reunião. O Brasil tenta usar avião da Força Aérea dos Estados Unidos para transporte de oxigênio no Amazonas. Segundo o deputado federal Marcelo Ramos, do PL do Amazonas, o governo brasileiro pediu à Embaixada dos Estados Unidos que disponibilize as aeronaves. Aviões da Força Aérea dos Estados Unidos poderão auxiliar no transporte de cilindros de oxigênio no Amazonas, onde houve uma explosão de casos de Covid-19. Segundo o deputado federal Marcelo Ramos, do PL do Amazonas, o governo brasileiro pediu à Embaixada dos Estados Unidos que disponibilize as aeronaves. Tem lugar que tem oxigênio, mas não tem uma aeronave que transporte oxigênio em cilindro. O único que tem capacidade para transportar cilindros entrou em pane e está em manutenção, disse Ramos. Já falei hoje com o ministro das Relações Exteriores, Ernesto Araújo. Estamos tentando, junto à embaixada, a liberação de um avião da Força Aérea Norte-Americana, um Galaxy, para levar o oxigênio, afirmou. Procurada, a embaixada dos Estados Unidos diz, por meio de sua assessoria, que está ciente do pedido e que está em contato com as autoridades brasileiras para tratar do assunto. O Hospital Universitário de Getúlio Vargas, ligado à Universidade Federal do Amazonas, UFAM, ficou cerca de 4 horas sem insumo nesta quinta-feira, dia 14, o que gerou desespero entre os profissionais, segundo o relato de uma médica da unidade ao Estadão Broadcast. A profissional não quis se identificar. A seguir, as notícias das colunas Futebol, Esporte, Companhia e Gaza. E ainda, as notícias das colunas Notizap, Destaque Bizarro e a última do JA. O Jornal André Mourinho volta já já. Não saia daí, hein? Eu volto com muito mais informações para você, tá certo? Aqui no canal André Mourinho, o canal cheio de vídeos até o fim. Canal André Mourinho, simples assim. Nós voltamos já já. Embeleze, me deixa zen. Com nato corto, bem com nato corto, zen. Com minha identidade natural, alto astral, tintura vegana. Revela minha personalidade. Respeite sua natureza. Com Nato Cor, revele toda a sua beleza. Com Nato Cor. Lucas Luco e Pernambucanas. Eu tô num momento muito complicado. No amor não ando bem, pior que ele, só meu saldo. Depois que ela se foi, fiquei tão desleixado. Eu já não tinha roupa, ela se foi pro meu casaco. Mas não tem nada não, é só fase ruim. Comprei umas camisas, até umas calça jeans. Finalizei a compra e me surpreendi.
Nem se ela voltasse eu tava tão feliz. Voltou dinheiro pra minha conta, depois de altas compras. Tô de roupa nova e grana pra gastar. Voltou dinheiro pra minha conta, depois de altas compras. Ela não faz feliz, pernambucanas faz. Voltou dinheiro pra minha conta, depois de altas compras. Tô de roupa nova e grana pra gastar. Voltou dinheiro pra minha conta, depois de altas compras. Ela não faz feliz, pernambucanas faz. Eu quero o cashback faz. Seu cartão de inscrição e venha. Pegue a caneta preta e venha. O Enem é pra todo o Brasil. Venha, mas não se atrase, hein? Traga um documento e venha. Venha fazer a prova do Enem. Confira seu cartão de confirmação, de inscrição. Veja seu local de provas e venha. E não se esqueça da máscara também. Venha fazer história no Enem. Vem, vem, vem. Vem aí a prova do Enem. O Enem está chegando. Acesse seu cartão de confirmação de inscrição em enem.inep.gov.br/participante e confira todas as informações. Ministério da Educação, Governo Federal, Pátria Amada Brasil. Para se proteger do coronavírus, o governo do estado adotou medidas duras e importantes logo no começo da pandemia. O Rio de Janeiro precisou fechar. Agora é hora de tomar cuidados para retomar a vida. Use máscara sempre que sair de casa. Lave sempre as mãos e, quando não puder, use álcool em gel. E nada de aglomeração. Uma reabertura responsável se faz com a prevenção de cada um e o compromisso de todos. Governo do Estado do Rio de Janeiro. TJRJ rejeita recursos de Levenciano e mantém Salgado como presidente eleito do Vasco. Na esfera federal, há ainda um pedido liminar feito pelo Partido Solidariedade ao Supremo Tribunal Federal, STF. O desembargador Custódio Barros Toches, da 1ª Câmara Civil do Tribunal de Justiça do Estado do Rio de Janeiro, TJRJ, rejeitou os pedidos de efeitos suspensivos de Levenciano e Roberto Monteiro e manteve Jorge Salgado como presidente eleito do Vasco. A informação foi dada em primeira mão pelo portal Esporte News Mundo. Em conclusão do que venho de fundamentar, como não se afiança a possibilidade de acolhimento dos declaratórios, falta requisito indispensável à concessão de efeito suspensivo. De mais a mais, não bastassem todas e tantas essas razões, é fato notório que em 17 de dezembro de 2020, o agravante Levenciano praticou ato incompatível com a vontade de recorrer, quando declarou em nota pública que acatava o resultado como eu mesmo propus, argumentou o desembargador em trecho de sua decisão. O desembargador novamente confirmou como inválida a eleição para presidente do Vasco no dia 7 de novembro de 2020, em São Januário, quando Levenciano saiu vitorioso. O pleito não garantiu votação não presencial, o que foi possível somente no dia 14 de novembro do ano passado, quando Jorge Salgado foi o vencedor. Como as opções administrativas não poderiam faltar ao compromisso legal e constitucional, foram mesmo inválidas as eleições havidas em 7 de novembro de 2020, quando se deixou de garantir votação não presencial, destacou o relator designado. Na esfera estadual, agora estes embargos de declaração irão a julgamento pelo colegiado da 1ª Câmara Civil do TJRJ, que no último dia 17, por 2-1, rejeitou os recursos de Leven e Monteiro, invalidando a eleição presidencial do Vasco no dia 7 de novembro do ano passado. Não há data marcada para o julgamento dos embargos no colegiado, mas, pelo curto espaço de tempo, será após a posse de Jorge Salgado como presidente na próxima semana. Ainda um pedido liminar feito pelo Partido Solidariedade ao Supremo Tribunal Federal, STF, com o mesmo pedido de impedir a posse de Jorge Salgado como presidente do Vasco, impostando consequentemente Levenciano no cargo.
O caso está nas mãos do ministro Luiz Fux, presidente do tribunal, e uma decisão do magistrado sobre o caso é esperada ainda para esta semana. Pressão de torcedores pode fazer nova diretoria do Botafogo desistir de manter Barroca em nova temporada. Treinador vem recebendo críticas, apesar do pouco tempo. O presidente do Botafogo, Durcésio Melo, afirmou logo após ser eleito que tem um interesse de manter Eduardo Barroca no comando da equipe na próxima temporada. Porém, de acordo com informações do portal UOL, esta situação pode não acontecer. As críticas dos torcedores ao trabalho técnico podem acabar mudando os planos da diretoria. Boa parte dos torcedores alvinegros já se manifestaram de forma contrária à permanência e fazem pedidos por mudanças mais drásticas no departamento de futebol tão logo a temporada 2020 termine em fevereiro. A situação do Botafogo no brasileiro é delicada, com 23 pontos em penúltimo lugar. O Glorioso já tem, de acordo com informações do portal Infobola, 98% de risco de rebaixamento para a Série B do brasileiro. Em sua segunda passagem pelo Botafogo, Eduardo Barroca dirigiu a equipe em 4 jogos, com 3 derrotas e apenas 1 vitória. O Glorioso tem 9 jogos até o fim do brasileiro. Estado e Prefeitura do Rio liberam público em estádios. Volta aos torcedores, no entanto, seria com restrição à capacidade nas arquibancadas. A Prefeitura do Rio e o Governo do Estado liberaram a presença do público nos estádios cariocas. A liberação foi publicada no Diário Oficial do Município, nesta quarta-feira, em uma resolução conjunta da Secretaria de Saúde Estadual e Municipal. A decisão de liberar os estádios é com uma ocupação mínima de 1/10 está correta, tecnicamente, de acordo com nossa Secretaria de Saúde. No entanto, obviamente, trata-se de uma medida quase impossível de ser fiscalizada. A medida será revogada, foi o que disse o prefeito do estado da cidade do Rio, A decisão de liberar os estádios com uma ocupação mínima de 1/10 está correta, tecnicamente, de acordo com a Secretaria de Saúde. No entanto, obviamente, se trata de medida quase impossível de ser fiscalizada. A medida será revogada. Mínima não, máxima, escreveu Paes. A volta aos torcedores, no entanto, seria com restrição à capacidade nas arquibancadas. De acordo com o texto do Diário Oficial, a redução da capacidade do público dependeria da classificação de risco para a Covid-19 da região, divulgada toda sexta-feira pelo município. A resolução estabelecida que estádios com capacidade superior a 8 mil pessoas com risco moderado de contágio, eles podem funcionar cumprindo as medidas protetivas permanentes, limitação de público em 20% da capacidade interna do estabelecimento, distanciamento mínimo de 2 metros entre as pessoas, todos os assentos das instalações deverão estar disponíveis para uso. O consumo de bebidas alcoólicas somente poderá ocorrer quando sentados em seus lugares e os acessos controlados para a entrada e saída do público garantido para que não ocorram aglomerações. Em estádios com risco alto, a presença seria reservada somente para 10% do público da capacidade interna do estabelecimento. As outras medidas de segurança são semelhantes ao risco moderado. Já em locais com risco muito alto, continuaria proibido torcedores nas arquibancadas. No último boletim divulgado pelo município, traz 18 bairros com risco alto, entre eles o Maracanã. Com as medidas, o estádio, que normalmente cabe em 78 mil pessoas, poderia receber cerca de 8 mil torcedores. A próxima rodada do Campeonato Brasileiro prevê 2 jogos no Rio no sábado, Fluminense e Sport em Nilton Santos e Vasco da Gama em Curitiba em São Januário. Exclusivo de dia. Empresários de Lincoln pedem ao Flamengo que jogador tire folga nos próximos 4 dias. Atacante tem oferta para se transferir para o futebol dos Estados Unidos. Com o futuro de Lincoln ainda indefinido, os empresários de jogador pediam ao Flamengo que o atacante se ausente dos treinamentos por 4 dias. O pedido afastado é para que o jovem atualize seus documentos, visando uma transferência futura. Atualmente, apenas o Cincinnati dos Estados Unidos tem uma proposta pelo atleta. Além da equipe norte-americana, o Vissel Kobe do Japão havia feito uma oferta por Lincoln. O jogador havia concordado com o valor salarial oferecido pelo clube japonês. Porém, o Flamengo se reuniu novamente com o atleta após receber uma nova oferta do Cincinnati,
a decisão da diretoria geral mal está entre os representantes dos japoneses. Tudo começou no início de dezembro, quando o Lincoln foi afastado do elenco profissional e passou a treinar com a categoria sub-20 do Flamengo. Com a situação cada vez mais insustentável dentro do clube, os empresários do jogador estavam atrás de um clube interessado no atacante. Lincoln foi oferecido para diversas equipes, incluindo o oficial Kobe, do Japão, que estava em negociação avançada para contratar Maxwell, do Curitiba. No entanto, o clube japonês demonstrou interesse no atacante do Flamengo e perguntou se poderia mesmo confiar na informação que a negociação andaria. No dia 30 de dezembro, o Vizel Kobe enviou a primeira proposta, empréstimo até dezembro, opção de compra de 5 milhões de dólares, 80% dos direitos, a opção se tornaria obrigação se disputasse 65% das partidas. O Flamengo recusou a proposta, pois recebeu uma proposta com os mesmos moldes do Cincinnati, mas com dinheiro caindo na conta em julho, o que é mais vantajoso na visão da diretoria. No entanto, a vontade do jogador de jogar no Japão fez o Flamengo enviar uma contraproposta ao Vissel Kobe, uma de empréstimo e uma de compra. Na última sexta-feira, os japoneses responderam que queriam fazer a de empréstimo, que ficaria da seguinte forma: 500 mil de dólares à vista, ou 2,7 milhões de reais com opção de compra em 2 milhões e meio de dólares, ou 13,5 milhões de reais por 75% dos direitos e obrigação de compra se Lincoln disputasse 50% dos jogos. Tudo parecia encaminhado para o Lincoln defender o oficial Kobe, porém, o Flamengo não retornou o documento assinado. Na última segunda-feira, a diretoria rubro-negra chamou para mais uma reunião, dizendo que Cincinnati aumentou a proposta anterior e pediu para que o clube japonês igualasse a oferta. A decisão da diretoria já é o mal-estar entre os representantes dos japoneses. Marcos Braz garante confiança em Ceni. Pode saltar sem paraquedas que ofereço proteção. O treinador do Flamengo vem recebendo muita pressão. Sem vencer a 3 jogos, a situação de Rogério Ceni no Flamengo não é nada tranquila. No entanto, o técnico conta com a confiança de Marcos Braz, vice-futebol do clube carioca. Em contato com o jornalista Paulo Vinícius Coelho, reproduzido no portal Globoesporte.com, ou melhor, GE.globo, quer dizer, né? O dirigente foi bastante incisivo sobre a sua confiança no técnico. Estou com o Rogério até o fim. Ele pode saltar do avião sem paraquedas que salta atrás e ofereça proteção, afirmou o dirigente sobre o treinador que não vence há 3 partidas. Ao todo, o Ceni tem 12 jogos pelo clube carioca com 4 vitórias, 4 empates e 4 derrotas. O aproveitamento é de apenas 44,4%. Domenech Torren, treinador anterior, o Flamengo conseguiu 64,1% de aproveitamento com 23 partidas, sendo 3 vitórias, 4 empates e 6 derrotas. O Flamengo volta ao gramado na próxima segunda-feira. O adversário será o Goiás, no estádio da Serrinha, às 8 horas da noite, pela 30ª rodada do Campeonato Brasileiro. Vasco encaminhou ofício à CBF para que o torneio seja reconhecido como semelhante ao Mundial de Clubes. Cruz Maltino foi campeão invicto, com 6 vitórias e um empate. O Vasco encaminhou na última quarta-feira um ofício para a CBF, a fim de pleitear que o torneio internacional Rivadavia Correia Meia, de 1953, seja reconhecido como um torneio intercontinental de clubes, semelhante ao modelo mundial entre equipes de futebol. A ação foi feita por meio do presidente Alexandre Campello, do vice-presidente de Relações Especializadas, João Ernesto Ferreira. O Clube Maltino deseja que a entidade brasileira promova o encaminhamento à FIFA para o reconhecimento do torneio. Disputada entre os dias 7 de junho e 4 de julho de 1953, a competição contou com a presença, além do Vasco da Gama, do Sporting de Lisboa, do Hibernia, ou Hibernia, né? da Escócia, do Olímpia do Paraguai, do Botafogo, do Fluminense, do Rio de Janeiro, do Corinthians, do São Paulo, de São Paulo. O Vasco foi campeão invicto, com 6 vitórias e um empate, tendo ainda o artilheiro da competição, Pinga, com 6 gols. No início, o Clube Maltino alega que a FIFA é a responsável pela competição, Mundial de Clubes, nos mesmos moldes das organizadas pela então CBD, na década de 50, o atual CBF. O que evidencia a necessidade de haver o reconhecimento histórico das atitudes do nosso futebol naqueles anos. O sucesso da Copa de 1950 lançou o Brasil no cenário mundial,
e na esteira daquele mundial foram organizados torneios internacionais, envolvendo clubes de todo o mundo. Nosso centro de memória possui em seu acervo documentos, imagens, artigos, jornais da época, ingressos, divulgação midiática e até mesmo o regulamento oficial da disputa, material que comprova a dimensão e a importância do torneio. Com toda a documentação, encaminhamos à CBF um ofício solicitando que ela encaminhasse à FIFA o nosso pleito, afirmou o vice de relações especializadas, João Ernesto Ferreira. Além dos dois, Jorge Salgado esteve presente na CBF e os três presentearam o presidente da entidade máxima do futebol brasileiro, Rogério Caboclo, com o livro que conta a história da conquista cruzmaltina em 1953. Na coluna da Fábio Oliveira de O Dia, mãe de Maria Cardi revela ser contra a reconciliação com Arthur Aguiar. Wanda Ramos diz que sempre quer o melhor para a filha, mas completa, só Jesus não causa. Se depender de Wanda Ramos, mãe de Maria Cardi, a coach não volta com Arthur Aguiar. A produtora resolveu abrir a caixa de perguntas e respostas no Instagram para os fãs na madrugada desta quarta-feira, dia 13. E deu sua opinião sobre uma possível reconciliação. Vamos amar o próximo, porque o anterior a gente sabe que não deu certo, respondeu. Nós mães queremos sempre o melhor para os nossos filhos, mas depois que eles crescem, fazem o que dá vontade. Olha, só Jesus na casa, completou. Quando questionada sobre a separação do pai de Maíra, Wanda mandou uma indireta. Não aceito traição de jeito nenhum. Um relacionamento tem que ser com respeito sempre. Ainda na coluna da Fábio Oliveira, a Fer de Carla Prata visita o filho pela primeira vez. Kathleen Carmona confirma o encontro do ex com o herdeiro. Depois que noticiamos que a Fer da Carla Prata foi acusada pela ex de não assumir o filho que teve com ela, Kathleen Carmona contou que o empresário Vitor Melo foi visitar a criança pela primeira vez nessa quarta, dia 13. No mesmo dia, o também piloto de rally enviou uma nota à coluna para esclarecer os fatos, através de seus advogados. É preciso prestar os necessários esclarecimentos para evitar a desinformação. Vitor conheceu Kathleen no final de agosto de 2019 em Portugal. Os dois namoraram até março de 2020, quando o casal se separou. Kathleen mora em um apartamento cujo aluguel está pago até fevereiro de 2021. Victor pagou corretamente todas as prestações que foram determinadas pelo Poder Judiciário. Mesmo pendendo a confirmação da paternidade, uma investigação que se deu por iniciativa do empresário. As partes, infelizmente, estão em intenso litígio e demais questões serão solucionadas nas esferas próprias através de seus respectivos procuradores. Cirurgião de dentista Kathleen Carmona contou que teve uma reunião estável, uma união estável com o empresário e piloto de rally, Vitor Melo, desde os 6 meses de gravidez do filho do casal. Hoje, com 6 meses, eles estão separados por conta de traições. Ela também o acusou de não pagar as contas, nem dar assistência ao bebê, que teria sido comprovado por exames de DNA e paternidade de Victor. Fechei um consultório bem sucedido para viver com Victor. Abri mão de tudo e agora está na mão da apresentadora Carla Prata. Me enviaram a foto dos dois no ano novo. Ela com a família dele toda, explicou. A coluna procurou Carla Prata, apresentadora da RedeTV, de um sorteio aí da RedeTV, né? Sobre o envolvimento com Victor Melo, aí a apresentadora informou que não namorava o empresário, mas o tinha beijado. Dar um beijo significa alguma coisa? Posso beijar quem eu quiser, isso não significa que estou namorando. Quando eu estiver namorando, posso falar sobre o meu relacionamento e a pessoa, mas desse aí não posso não, assumir.
Lembrei, Festival de Prêmios da RedeTV. Eu lembrei agora. Na coluna da Fábio Oliveira, André Surak surpreende seguidores ao aparecer com o rosto repaginado. A modelo fez procedimentos nas sobrancelhas e na boca. André Surak surpreendeu seus seguidores ao aparecer com o rosto bem repaginado no Instagram. A modelo fez procedimentos de micropigmentação nas sobrancelhas e na boca e não se importou de mostrar o resultado imediato que as influenciadoras procuram sempre esconder. A Andressa surgiu com a boca ainda inchada e as sobrancelhas bem escuras, mas a pigmentação ainda deve clarear cerca de 40% com o tempo, segundo a própria. Exclusivo de um dia, na coluna da Fábio Oliveira, fã idosa do comentário de Anitta processa a cantora e a Netflix. Defesa da Maria Ilza de Azevedo diz que cliente estava internada com a Covid-19 quando sua imagem apareceu em série. As pessoas zombaram da sanidade mental. Dona Maria Ilza de Azevedo, a fã idosa de Anitta, que aparece em um dos episódios do documentário da cantora Netflix, entrou com uma ação judicial contra a Poderosa e a plataforma de streaming. No processo, os advogados de Dona Maria Ilza afirmaram que ela estava internada no CTI de um hospital por conta da Covid-19 e que sob sua imagem saía sendo veiculada na série documental Anitta Made in Honório, após receber ligações de parentes e vizinhos que em sua maioria zombavam de sua atuação no vídeo e alguns, inclusive, teriam questionado sua sanidade mental. Os advogados da idosa tratam o episódio em que ela aparece na sala da Anitta como se estivesse indo até lá sem autorização da cantora, como uma situação de caráter jocoso, passando posteriormente a ridicularizar sua imagem, pois dá a entender que Maria Ilza entrou na mansão de Anitta sem autorização desta, como se fosse uma verdadeira intrusa. Para piorar, a atitude nefasta, covarde e mesquinha das réas Anitta e Netflix acaba criando um mal-estar na equipe de produção, que discute uma suposta falha na segurança em relação à presença da autora, Maria Ilza. Diz um trecho dos argumentos inicial que ainda afirmam que a participação dela não teve direito do uso de imagem da mesma. A autora viu o motivo da indignação e o quadro do qual ela aparece passa a ter grande importância no documentário, dando a entender que sua entrada na casa devidamente autorizada foi uma ingrata surpresa, um erro do qual a autora se aproveitou para burlar regras de forma clandestina, tanto é que esta chega a discutir com seus funcionários. Neste momento, a autora é transformada em uma cara de pau, que conseguiu entrar na casa da famosa Anitta, passando a ser achincalhada pelo mundo afora, tendo em vista que Anitta é uma estrela global. Os advogados de Dona Maria dizem ainda que, mesmo internada, ela viu a atração do hospital e passou a ser motivo de gargalhada, virando uma espécie de atração do nosocômio, causando um grande abalo psicológico, extremamente, ou melhor, exatamente no momento que precisaria de calma e serenidade devido à internação. Como o processo foi ajuizado no plantão noturno do recesso judiciário, em 18 de dezembro, o juiz decidiu eliminar que não havia motivo para a apreciação da ação de Dona Maria Ilza em caráter urgente. Além disso, o magistrado negou, no dia 19 de dezembro, o pedido de retirada do documentário do ar. Por fim, no dia 24 de dezembro, Dona Ilza desistiu da ação, alegando um erro material na qualificação da autora, pois seu endereço se encontra localizado na cidade de Macaé. Apesar da existência, a ação ainda não foi extinta. Ainda na coluna da Fábio Oliveira, dizia que ia mandar matar minha família, diz Duda Reis sobre o livro do Boral. Duda confessa que foi vítima de ameaças, agressões físicas e de muita manipulação. Ela conta ainda que o cantor pretende taxá-la como louca. Duda Reis usou as redes sociais nesta quarta-feira, dia 13, para detalhar o relacionamento abusivo que ela vivia com o Nego do Borel, de quem ela era noiva. A influenciadora começou contando que era constantemente vítima de ameaças da parte do funkeiro, que, segundo ela, chegou inclusive a ameaçar sua família de morte. Eu era muito manipulada, tinha muito medo, ele me ameaçava. Ele dizia que eu brigava com um cachorro grande e que ia mandar matar a minha família. Eu era obrigada a me expor a favor dele, porque eu sentia medo e não sabia o que fazer. Me sentia um rato em um bico sem saída. Eu sabia de tudo ilícito que ele estava envolvido, sempre esteve, mas não cabe a mim falar, cabe às autoridades do país investigar. Eu vim falar sobre mim. Eu não conseguia sair, eu era dependente emocional dele.
Ele me dizia que nunca na vida ninguém ia me querer. Fiquei 3 achando que amor é você apanhar e depois receber um beijo. Sendo que amor não tem isso. E ele quer me taxar como louca contra a vida. A atriz também confirmou que essa coluna já havia antecipado, que ela foi vítima de empurrões. Eu sofri sim agressão física. Tiveram episódios que ele me empurrou, um deles inclusive, ele vai lembrar bem, foi quando ele me empurrou tão forte que eu caí em cima de várias cadeiras e me machuquei. Um amigo dele, que é figura pública, inclusive, mas eu não vou expor, entrou no meio para segurá-lo. E isso vai fazer parte de uma das agressões do BO que eu estou abrindo contra ele, assim como todas as agressões verbais que eu ouvia e todas as manipulações também. Eu era manipulada para defendê-lo, enquanto eu ao mesmo tempo tentava acreditar que ele teria a solução. Mas mulher não é centro de reabilitação para homem com mau comportamento. Duda disse que Nego vai tentar difamá-la publicamente, acusando-a de traição. Hoje, ele junto com esse advogado homem e essa advogada mulher vão fazer de tudo às 2 horas da tarde para fazer eu me passar por maluca. Ele vai dizer que primeiramente que eu traí ele, sendo que eu nunca traí ninguém. Jamais traí uma pessoa, independente do que ela fez comigo. Diz ele que gravou várias conversas minhas com minhas amigas, começando por aí, que eu não podia nem ligar para as minhas amigas na casa em que eu morava, porque, pelo que eu entendi, eu era gravada e também espionada, ainda mais quando eu tinha sessão de terapia, porque eu não podia ter sessão de terapia. Não vou expor minha terapeuta, mas ela sabe disso. A minha terapeuta ficava angustiadíssima, porque eu não conseguia conversa, pois ele ficava na minha frente. Ele perguntava por que eu não podia conversar na frente dele. Eu descobri que todas as vezes que eu fazia uma ligação longe dele, ele colocava para gravar. E hoje, ele vai fazer o circo de atuação dele. Se prepare, adianta tudo. Ela tá indo, o medo que tem do ex-noivo. Todas as vezes que eu dizia que ele era um agressor, ele vinha surtando para cima de mim. Ele vinha de uma maneira que eu tinha muito medo. Ele começou a me gravar perguntando se me batia. Eu por medo falava que não. Eu não tinha saída na minha cabeça. Ele não se manifestou ontem, porque ele queria reunir diversas coisas contra mim, me taxar como maluca. E ele vai fazer, mas eu já estou dizendo o que vai acontecer. Sem contar com os relatos de todas as moças que trabalhavam na casa que eu morava, que elas me contam, que elas morriam de medo dele, de medo de ele me bater, de eu sair toda machucada. Algumas, inclusive, já entraram no meio da briga. E elas vão dar o depoimento para me ajudar, afirma. Na verdade, isso aconteceu na quarta-feira, se não me engano. Ou quinta, sei lá. Mas enfim. Na coluna da Fábio Oliveira, em depoimento, Duda Reis revela que foi dopada e estuprada por Nego do Borel. A atriz faz um boletim de ocorrência contra o mentor na Delegacia de Mulheres em São Paulo. Duda Reis esteve na primeira Delegacia de Defesa da Mulher em São Paulo para registrar um boletim de ocorrência contra Nego do Borel nesta quinta-feira, dia 14. Em depoimento, a atriz revelou ter sido dopada com remédios e estuprada pelo ex-noivo durante uma viagem do então casal para Portugal em 2018. No depoimento, que vários veículos tiveram acesso e a coluna conseguiu alguns trechos, Duda diz que usava alprazolam, medicamento indicado para combater crises de ansiedade e transtorno do pânico. O remédio era usado com recomendação médica e ela tinha indicação de ingerir 2 miligramas por dia. No entanto, durante a viagem, o Nego do Borel teria incentivado a aumentar as doses. Ela chegou a ingerir 8 miligramas, o que a deixava dopada. Ainda de acordo com Duda Reis, o cantor teria mantido relações sexuais não consentidas e continuava com o ato mesmo enquanto a influenciadora pedia para ele parar. O apresentador Reinaldo Gutino, balanço geral São Paulo, da Record TV, de São Paulo, chegou a ler trechos do depoimento e relatou uma briga nesta mesma viagem para Portugal. Durante a mesma viagem, o autor, Nego Borel, forçou a vítima a acompanhá-lo em um show e que, perante a recusa da vítima, o autor a empurrou contra um cabideiro no local onde eles estavam. Ela caiu sobre o solo, resultando em lesão em suas costas e pernas. Mesmo machucada, a vítima ainda foi obrigada a acompanhá-lo ao show. Ela estava dopada pelo medicamento alprazolam, mas durante o percurso pedia para sair do veículo e retornar ao hotel. Ao parar o veículo, o autor a forçou a sair, mas ela se recusou. A equipe que estava com o autor impediu que ele abandonasse em um local deserto. O autor dizia que as crises psicológicas e emocionais eram bobagem. A coluna procurou as advogadas de Duda, Isabela Borges e Gisele Bicalho,
que informaram que, então, neste primeiro dia, voltados ao acolhimento emocional da vítima e sua família. Elas prometeram se manifestar esclarecimentos à imprensa sobre o caso em breve, e confirmaram o grave teor do depoimento e a concessão de algumas medidas protetivas de urgência. A vítima foi traída diversas vezes pelo autor sem que soubesse, e contraiu o HPV do autor. Duda só teve um parceiro sexual antes do agressor. Ele manteve relação sexual com outras mulheres, diz um trecho. No boletim, Duda diz ainda que Nego do Borel costumava chamá-la de piranha e louca, além de outros palavrões. Relatou que Funkeia ameaçou expor nas redes sociais fotos e vídeos íntimos que ele tem dela, com o intuito de acabar com a carreira da atriz. Segundo Duda, Nego a forçava ainda a romper com a família da atriz e que ele ameaçava o pai, mãe e irmã da vítima. Ela diz ainda que teve por sua integridade física, pois já presenciou o cantor em chamadas de vídeos com presidiários e teve descoberto um fuzil e um cofre com R$2 milhões em espécie. Influenciadora Elisa Barcelos chora após perder fãs por conta de caso com Nego do Borel. Jovem de 18 anos se relacionou com o funkeiro enquanto ele ainda namorava Duda Reis. A influenciadora Elisa Barcelos, que teve um áudio vazado falando sobre o caso que teve com o Nego do Borel enquanto ele ainda namorava Duda Reis, está perdendo fãs por conta da repercussão negativa da história. Ela fez um vídeo chorando muito e falando sobre o assunto. Em um perfil alternativo no Instagram, apenas para amigos mais próximos, a influenciadora de 18 anos disse estar mal e pediu apoio. Gente, só estou passando para falar com vocês e peço que não vazem essa história aqui neste Instagram por obséquio. Estou muito triste, gente. Estou tendo vários fãs clubes desativando. Eu estou muito mal. Então, por favor, quem é meu fã clube, fica comigo do meu lado e não desativa. É isso, gente, que eu queria pedir. Obrigado a quem me apoiou. Elisa Barcelos confessou ter ficado com o Nego do Borel após o vazamento de áudios da traição do funkeiro. A jovem garantiu se arrependeu de sua atitude. Eu me arrependo do que aconteceu. Agi no impulso, mas não errei sozinha. Só que a corda sempre arrebenta ao lado mais fraco, diz. A ex-namorada de Nego do Borel, Duda Reis, também fez uma série de vídeos nesta quarta-feira em que relatou agressões por parte do cantor. Eu apanhava e depois recebi amor. Eu passei 3 anos achando que amor era apanhar e depois receber um beijo. Sofri sim a agressão física. Teve um episódio em que ele me empurrou tão forte que eu caí de cima. Que eu caí em cima de cadeiras, que me machuquei. Um amigo dele, uma figura pública, entrou no meio para apartar a briga, para segurar. Isso vai fazer parte das agressões de boletim de ocorrência que estou abrindo contra ele, afirmou. Ex-BBB Ivy Morales, ou Ivy Morales, diz que não tinha raiva de Babu Santana. Eu não sabia jogar. A menina interagiu com fãs nas redes sociais. A ex-participante do BBB Ivy Morales interagiu com alguns seguidores e lembrou momentos de sua trajetória do reality. Ivy aproveitou para comentar sua relação com Babu Santana e admitiu que sente falta do programa. Tinha raiva do Babu? Questionou um internauta. A menina postou uma foto do momento em que maquiou o ator e negou. Eu só não sabia jogar mesmo. Sobre a saudade da casa mais vigiada do país, ela disse: principalmente das festas. Ivy foi a 15ª eliminada da edição com 74,17% dos votos. Após o episódio de agressão, Henri Castelli agradece a apoio dos fãs. No meu coração, Deus colocou amor, tirou o ódio e colocou perdão, escreveu o ator. Na madrugada desta quinta-feira, Henri Castelli foi às redes sociais agradecer o apoio recebido após ter sido agredido em Alagoas. Muita luz para todos. Agradeço a todas as mensagens de carinho. No meu coração, Deus colocou amor, tirou o ódio e colocou perdão. Senhor, vem depressa, escuta minha voz quando clamo a ti. Defenda-me, Senhor, os que me acusam. Luta contra os que lutam comigo. Nos vimos, sabemos de tudo. Não deixes que pensem: ah, era isso que queríamos, acabamos com ele.
Hashtag amor, hashtag verdade, solidariedade, escreveu o ator. Na segunda-feira, Henri publicou alguns vídeos nas redes sociais dizendo ter sido agredido no dia 30 de dezembro em Alagoas. Segundo o ator, ele teria sido vítima de agressão. Foi agredido covardemente, puxado pelo pescoço, por trás, sem que tivesse antes sequer conversado com qualquer uma das pessoas que me agrediram. Fui jogado no chão e recebi chutes e socos, disse. A seguir, as notícias das colunas Notizap, Destaque do Dia e a última do JAA. O Jornal André Manoel volta já já. Não saia daí, hein? Eu volto com outras informações para você aqui no seu canal André Manoel. O canal cheio de vídeos até o fim. Canal André Manoel, simples assim. Eu volto já já. Você sabe o que a Flusão tem? Tem piso pra sala, tem. Tem móvel de madeira, tem. Materiais de construção, tem. Decorar sua sala também. Tem preço como ninguém. Só vem. Sua história pode mudar. Seu visual pode mudar. Seu cabelo pode mudar. Mas não pode ressecar. Novo Niel Gold Bomba de Hidratação Chocolate. Com extrato de cacau e max queratina pra você. Uma explosão de hidratação. Chega de cabelo seco. Agora é bomba. Uma dica? A gente pode mudar, mas sem deixar de hidratar. Novo Niel Gold Bomba de Hidratação Chocolate. Resultado imediato. No trânsito é assim. De um lado, você respeita os limites de velocidade. Do outro, diminui as chances de um acidente. De um lado, você não mistura bebida e direção. Do outro, você deixa o trânsito mais seguro. Se você mantém distância do motociclista, promove uma boa convivência. E se você sinaliza quando vai trocar de faixa, você protege quem é mais frágil de todos os lados. No trânsito, só existe um lado certo. O lado do respeito e da atenção. Perceba o risco. Proteja a vida. Denatran. Governo Federal. A Santa Casa Copacabana é um dos maiores grupos do... A mim, hein? E aquela história que tu tinha morrido, hein? Foram fake news, meu amor. Já tem plano de assistência funeral? Porque eu é que quase morri. Vai ter que me pagar um agora até eu precisar de verdade. Mas tem que ser Santa Casa Copacabana. Verdade, David. É baratinho. E eu pago pra você. Vi que tem muitos benefícios em vida também. Olha só, o melhor plano sem limite de idade. R$3.000 de indenização em morte natural e R$30.000 em morte acidental. Sorteio de R$30.000 pela Loteria Federal todo mês. Assistência inventária e auxílio cesta básica por 6 meses. Clube de vantagens para consultas, exames, bem-estar e muito mais. A mim, liga logo e faz o nosso plano. 3279-8800. Não seja enganado. Santa Casa Copacabana só tem uma. Com você sempre. Se parar pra pensar, com saúde de quem ama, não dá pra brincar. E se o cuidado tem que ser sem fim, pode contar com a Sim. Pode contar com a Sim. Soluções pra sua vida melhorar. Plano familiar, pra quem ama cuidar. Pode contar com a Sim. Soluções pra você e sua empresa. Venha logo pra Sim. Cartaz anti-eletricidade dos anos 1900. Será verdade? Será que o cartaz compartilhado como sendo parte de uma campanha dos anos 1900 contra a eletricidade é verdadeiro ou falso? A imagem compartilhada nas redes sociais desde o final de 2019 e voltou a se espalhar através de grupo do WhatsApp nas primeiras semanas de janeiro de 2021. Nela podemos ver uma ilustração com vários fios elétricos e um homem aparentemente morto em um poste. A imagem também mostra pessoas fugindo e, ao fundo,
um cavalo e seu cavaleiro mortos no meio da rua, provavelmente devido a um choque elétrico. O texto que acompanha essa imagem assustadora afirma que isso fez parte de uma campanha contra o uso da energia elétrica no final do século XIX e início do século XX. Será que isso é verdade mesmo? É verdade ou mentira? Uma busca reversa com a imagem dessa ilustração e a encontramos à venda no site de banco de imagens Getty Images. Ou seja, existiu de fato. Infelizmente, a empresa não forneceu os dados de autoria e de data de criação do desenho, que nos obrigou a continuar com as nossas pesquisas. Com mais um pouquinho de paciência, chegamos à origem dessa ilustração, a capa de edição de 1419 da revista satírica Judge, de 1889. A revista Judge tinha sede em Nova York e foi publicada entre 1881 e 1947. Você pode ler a edição completa na versão digitalizada pela Universidade de Michigan e entender a linha editorial da revista. A imagem era uma sátira a uma morte terrível. A imagem era uma crítica à terrível morte de um funcionário da Western Union chamado John Thieves, que morreu no dia 11 de outubro de 1889, após encostar em fios energizados em um poste no centro de Nova York. De acordo com os jornais da época, Fix estava no alto de um alinhado de fios elétricos, trabalhando nas linhas telegráficas de baixa tensão, e enquanto encostou em um fio de alta voltagem, o choque entrou por sua mão direita e saiu de sua bota de escalada esquerda travejada de aço, matando-o instantaneamente. E para o horror de todos, seu corpo ficou pendurado nos fios, queimando por quase uma hora antes dos bombeiros removerem seu corpo lá do alto. A morte de John Fix fez com que os políticos da época mudassem as leis para obrigar Nova York a retirar os fios aéreos dos postes e criar uma rede subterrânea de fios elétricos. Como explicou o historiador Guilherme Dobchop em seu vídeo, a revista Judge, além de sensacionalista, também era patrocinada por empresas de lampiões a gás, que eram totalmente contra a novidade chamada energia elétrica. Conclusão. A ilustração que mostra um cartaz anti-eletricidade foi publicada em 1889 em uma revista satírica, patrocinada por fábricas de lampiões a gás, que brincou com o fato de um homem ter morrido de uma forma tão horrível em meio aos fios de alta tensão. A energia elétrica ainda era uma novidade de poucos anos de vida e muito ainda se discutia em relação à segurança quanto ao seu uso. Um homem foi vacinado duas vezes contra a Covid-19 na Argentina. Fotos mostram que um homem teria sido vacinado duas vezes no mesmo dia em campanha de imunização contra o novo coronavírus na Argentina. Isso é a verdade? As imagens circulam através das redes sociais desde o final de dezembro de 2020 e nas primeiras semanas de janeiro de 2021 foram amplamente compartilhadas também em grupos do WhatsApp como uma prova de que as campanhas de vacinação contra o novo coronavírus são uma enganação no mundo todo. Na colagem de fotos podemos ver o mesmo homem de camiseta amarela sendo vacinado duas vezes em braços e em salas diferentes. O texto compartilhado juntamente com as fotos ironiza a falha, dando a entender que tudo não passou de uma grande fraude elaborada pelos governos. Será que isso é verdade ou mentira? As fotos são reais e foram tiradas na Argentina, mas o homem não tomou doses da vacina. Os registros fotográficos foram feitos no hospital Enrique Vera Barros, na cidade argentina de La Rioja. E o homem de amarelo é o médico Rafael Fernandes. Dr. Fernandes é presidente do Comitê de Crise do Hospital e foi a primeira pessoa daquele centro a receber a injeção russa contra a Covid-19, o Sputnik 5, que é V em origem romana. A confusão ocorreu depois que o ministro da Saúde de La Rioja, Juan Carlos Vergara, publicou algumas fotos onde o homem de amarelo aparece em uma pose e a assessoria de comunicação do governo de La Rioja postou outras fotos do mesmo evento, com o Dr. Fernandes em outra pose, tomando a vacina novamente. E a publicação da assessoria de comunicação de governo? A explicação para esse erro é simples. Em uma das fotos, o médico tomou a vacina mesmo, e a segunda foi apenas uma simulação para que os fotógrafos pudessem registrar o momento. O jornal La Nación explicou que essa fotografia foi tirada para que a vice-governadora da cidade, Florencia Lucas, e as demais autoridades presentes aparecessem nas fotos. De acordo com o jornal La Nación, esta foto corresponde à aplicação real da vacina.
Nesta segunda vez, a vacinação foi simulada apenas para fotos. Como mostramos no IFARSAS, em uma checagem feita no dia 12 de janeiro de 2021, é comum que um evento como esse seja refeito para que os repórteres possam registrar o fato. Um exemplo é esse que ocorreu em abril de 2020, quando a primeira-ministra de Queensland, na Austrália, Anastasia Palaszczuk, foi vacinada contra a gripe. Percebam no vídeo abaixo que, como a imunização foi muito rápida, eles tiveram de repetir a cena para que a imprensa registrasse o momento. Na segunda vez, Palaszczuk não recebeu nenhum imunizante. O médico Rafael Fernandes também explicou no seu perfil no Facebook que não recebeu a vacina duas vezes. Conclusão. A afirmação de que um homem tomou duas vezes a vacina contra a Covid-19 na Argentina é falsa. A segunda foto foi tirada de uma simulação feita apenas para a imprensa poder fotografar com mais calma. O portal G1 publicou notícia ligando a explosão do jet ski ao presidente Jair Bolsonaro. É verdade que o portal de notícias G1 publicou uma notícia ligando a explosão do jet ski no litoral paulista ao presidente Jair Bolsonaro? O recorte de uma notícia com o símbolo do portal de notícias G1 começou a se espalhar nas redes sociais e em grupos de WhatsApp no final da primeira quinzena de janeiro de 2021. Nele, podemos ver uma foto de um acidente envolvendo um jet ski e o texto que a acompanha afirma que o veículo teria explodido no mesmo local onde o presidente havia passeado no começo do ano e que a explosão do aparelho teria ocorrido no mesmo horário em que Jair Bolsonaro estava dizendo aos repórteres que o Brasil está quebrado. Será que a notícia é real? Ela foi publicada dessa forma pelo portal G1. Verdade ou mentira? Fizemos uma busca no portal de notícias G1 pelo termo Jessica e não encontramos nenhuma notícia a respeito dessa explosão e tampouco alguma menção de alguma ligação com Bolsonaro. Para termos certeza, pesquisamos os principais sites de busca sobre o termo e não há nem no histórico nada sobre isso. Caso o portal tivesse apagado a publicação, certamente encontraríamos em sites como o WebArchive ou o archive.es. Outros detalhes que valem ressaltar aqui é que não há nenhuma publicação no portal G1 com o termo jet ski. O portal adotou a norma culta, que determina que essa moto aquática seja grafada como jet, J-E-T, ski, S-K-I. Além disso, diferente do texto da imagem compartilhada em nome G1, os dias do mês de 1 a 9 são grafados no portal da Globo sem o zero à esquerda. Se esse recorte fosse real, o horário estaria escrito 10h35 da manhã e não 10h35 e não 10h35, como na manchete que se espalhou em seu nome, pois o portal G1 menciona horários apenas dessa forma, como podemos ver no site IFARSAS, nesta matéria aqui que eu estou lendo, né, do portal G1. Origem da foto. A foto é real. No final de agosto de 2018, um homem e um menino ficaram feridos após um jet ski em que estavam explodindo. O acidente aconteceu no Mar Negro, em Gelendik, na Rússia, e os dois foram internados em um hospital próximo, ferimentos graves. Neste vídeo, com ferimentos graves, né? Neste vídeo publicado no YouTube em outubro de 2018, podemos ver o momento da explosão. Possíveis causas da explosão. No vídeo abaixo, o especialista e campeão mundial de freestyle em jet ski, João Caiara, explica que uma explosão em um aparelho desse pode ocorrer por mau uso do veículo, pois, de acordo com o profissional, é preciso deixar o jet ski ligado alguns minutos antes do uso, com o banco levantado, para que os gases do combustível possam evaporar sem causar nenhum acidente. No Twitter, o assunto se espalhou após uma publicação feita pelo vereador do Rio de Janeiro, Carlos Bolsonaro, no dia 12 de janeiro de 2021. Na postagem, um político lamenta que um blog saiu usando uma tragédia sem ligação nenhuma com seu pai para tentar criar na cabeça das pessoas algo que liga ao presidente. O vereador apagou a postagem pouco tempo depois, mas ainda podemos encontrar no serviço TrainNet através do cachê do Google. Conclusão.
A notícia sobre um menino e um adulto que se feriram após a explosão de um jet ski é real, mas o acidente ocorreu em agosto de 2018 e não foi noticiado no portal G1 em janeiro de 2021. Culto sexual desbaratado tinha placar para homens disputarem quem fazia mais sexo. Novos detalhes sobre o culto sexual apocalíptico, comandado pelo magnata turco Adnan Oktar, condenado nesta semana a 1.075 anos de prisão por vários crimes, foram revelados pelo jornal Daily Sabah. De acordo com a publicação, os líderes do culto tinham um placar para anotar com quantas integrantes aceitas faziam sexo durante a semana. O somatório de cada um deles indicava o campeão da semana, que obteria regalias. A disputa de virilidade escondia os abusos cometidos. O sexo era a obrigação de toda mulher que desejasse entrar para o culto, de acordo com uma testemunha que deixou aceita após ser submetida a abuso. Os que faziam mesmo sexo eram acusados de ser gays, revelou ela. Enquanto pregava visões conservadoras, Oktar mantinha uma espécie de harém, cujas integrantes eram chamadas por ele de gatinhas, quase todas submetidas a várias cirurgias plásticas e vestidas ao mesmo estilo. As gatinhas costumavam ser vistas dançando em programas supostamente religiosos, apresentados por Oktar na TV online, a A9, da qual é dono. Os homens da cúpula eram chamados por Oktar de leões. Extraordinariamente potente. Em uma das audiências do seu julgamento, Oktar disse ter cerca de 1.000 namoradas. Justificou-se assim de acordo com Telegraph. Há um amor pelas mulheres que transborda do meu coração. O amor é uma qualidade humana. É uma qualidade de um muçulmano. Sou extraordinariamente potente. Uma das mulheres que testemunharam no julgamento de Oktar, identificada apenas como CC, disse ao tribunal que o líder da seita havia abusado sexualmente dela e de outras mulheres repetidamente. Algumas das mulheres que estuprou foram forçadas a tomar pílulas anticoncepcionais. CC disse ao tribunal. A teologia de Oktar, que também usava os nomes de Adnan Oktar e Harun Yahya, pregava que a teoria da evolução das espécies é uma farsa e que o fim do mundo está próximo. Suas ideias constam do seu livro O Atlas da Criação, em que apresenta um criacionismo islâmico. E a última do jornal André Mourinho, jornal cheio de notícias até o fim. Velhinhos safados. Um casal de velhos estava sentado numa praça aparentemente deserta. O velho doidão diz a velha: minha velha, vamos relembrar os velhos tempos, vamos? A velha já acessa: claro! Então o velho entra debaixo da saia dela e começa: chup, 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 he, he. Então a velha fala baixinho: meu velho, tira os óculos, tá machucando minhas coxas. O velho tira, depois de algum tempo: meu velho, ok, minha filha. O que, meu amor? Coloca os óculos. Você tá chupando a grama. E com essa, eu vou embora. Muito obrigado pela companhia e pela audiência. O Jornal André Mourinho, edição de sexta-feira, 14, sábado, ou melhor, sexta-feira, dia 15, desculpa. Sexta-feira, dia 15, sábado 16 e domingo 17 de janeiro de 2001. Fica por aqui. Um super beijo bem gostoso pra vocês. Um forte abraço e até a edição de segunda-feira, 18 de janeiro de 2021, se Deus quiser, os anjos do Senhor permitir. Tchau, pessoal. A gente se vê por aqui. Melhor dia de vocês, abençoados, abençoados. A cobertura angelical com vocês, viu? Assim é, abapá. Nós não somos os criadores do universo. Mas com certeza, ó, somos filhos do grande criador. Fui!